Ele não sabia que uma mulher tinha percebido tudo e chamado a viatura. Foi preso em flagrante e a gente espera agora que esse bandido fique mofando aí atrás das grades. Até porque, já na condicional, e saindo pra roubar com arma de brinquedo, juízo zero. Gente, para tudo agora porque o recado é pra você. Olha aqui, ó. Nosso novo parceiro. Você. O telefone aí, o nosso WhatsApp está na tela para que você possa entrar em contato, você que é médico, você que é, enfim, alguma autoridade que possa ajudar esta família, sobretudo esta menina, sair deste sofrimento. Agora vem comigo aqui porque a pergunta é direta, objetiva, rápida e no popular caceteiro. Qual a punição para um estuprador que invade a casa de uma mulher e aí você... Duas pessoas que moram na localidade também informaram onde estaria o autor do fato. Sendo assim, foi feita a ocorrência, o mesmo foi detido, acarreado com a vítima não o reconheceu como autor. E ele, sem alternativa, disse que estava usando drogas e por esse motivo perdeu a cabeça e cometeu esse ato insano. E a vítima contou já do depoimento, a vítima já contou e ela contou como foi basicamente toda a situação. Você ouviu isso? São as criaturas. É o fim do mundo. De jeito nenhum vocês podem tirar essas vendas. Nunca! Uma espécie de entidade que assume a forma do seu maior medo. Vai ser a morte de todos nós. A gente vai conseguir. Até 70% de desconto. E com ofertas pra acabar. Lâmpada de LED 7 watts, só R$4,90. Tem de tudo acabamentos. Especialista em facilitar a sua vida. Beleza brasileira. Eu sou Marilda Santana. Eu acho que eu tenho um pouco de tudo, né? De telúrica, de esotérica, de pragmática, de racional. E isso até... esquisito para uma pessoa que tem doutorado, que tem pós-doutorado, né? Eu gosto de cabelo frondoso, mas meu cabelo mudou muito e vem mudando demais, assim. E sempre eu acho que é uma possibilidade de Pra sumir comigo sozinha, Clotrimix. Uma tradição de 200 anos que se repete em fé, sincretismo e alegria. É a lavagem do Bonfim. As baianas em seus trajes típicos saem da Basílica da Conceição da Praia até a Colina Sagrada, terminando com a lavagem simbólica das escadarias da Igreja do Nosso Senhor do Bonfim. E você acompanha aqui, na tela da Aratu. Oferecimento Brilux Multi, o 3 em 1 que limpa, perfume e desinfeta. Tá limpo, é Brilux. E Salvador Shopping, diferente pra você. Já estamos de volta, muito boa tarde. E começou, meu querido. Na verdade, já começou há muito tempo, desde o final do ano. E é isso. Os navios estão chegando aqui em Salvador. Hoje de manhã a gente passou ali pelo comércio, movimentação intensa. E claro, todo mundo vai para onde? Vai para o centro histórico, o Pelourinho, que está cheio, entupido. E a prova tá aí. Jean, eu já vendo aí, ó, atrás de você, a turistada, todo mundo.